ouvir. Bom, oi pessoal, não tem ninguém ao vivo porque eu demorei um pouco, eu avisei, mas eu demorei um pouco para entrar. Mas mesmo assim, hoje nós vamos aprender a fazer esse xale, tá? Que dá para usar de duas formas, assim e assim, dessa maneira, tá? Olha, assim e assim, dessa maneira. Depois eu disponibilizo as fotos dele. Eu usei fio amiga, usei três novelos do fio amiga. Eu olho três novelos, eu olho não, eu usei três novelos do fio amiga, não, do fio molê, tá? Da Círculo. E usei para fazer ele a agulha para crochê número 5. Oi, Karine. A Karine já apareceu por aí. Usei a agulha de crochê número 5, tá? Ele precisa ter 40 de largura por 80 de comprimento. Então, eu vou ensinar o ponto. Vou pegar esse fio aqui. Vou fazer. Então, olha, com a agulha número 5, tá? De crochê. E o fio molê, nós vamos fazer. Esse ponto é múltiplo de 4 mais 1. Então, vocês sempre vão colocar 4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 1, ok? No meu, eu coloquei, deixa eu dar uma olhada aqui, quantos pontos eu coloquei. Eu coloquei 48 correntes, mais 4 para virar, e assim fiquei com 49 pontos altos. Como eu vou fazer somente uma amostra, oi Mar, como eu vou fazer somente uma amostra, eu vou fazer 13 pontos, tá? Então, como ele é múltiplo de 4, 4 mais 4, 8, mais 4, 12, mais 1. Então, é dessa maneira que vocês vão fazer, tá? A soma vai ser essa. Então, vamos lá. Eu não vou contar as correntinhas, porque eu acho que perde tempo em contar a corrente. Vou dar uma limpada aqui. Tá, eu acho que já deve ter 12, 13 correntinhas aqui. Vou fazer só 3 para virar, para garantir, tá? Então, vou colocar 13 pontos altos. Como ele é múltiplo de 4, eu vou colocar 12 pontos mais 1, ok? Então, vamos lá. Sônia Abreu, boa tarde. Tudo bem com você? Então, olha lá, já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá? Então, o ponto é múltiplo de 4, mais 1. Coloquei 13 pontos aqui. E agora, nós vamos fazer 3 correntes para subir.
Vamos fazer um ponto alto, cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, olha, pulamos dois de base. Um, dois, vamos no terceiro. Deixa eu só confirmar se é isso mesmo. Não, meninas, não é isso. Nós pulamos um de base, vamos no segundo, tá? Vamos fazer um ponto alto. Deixei só a metade, deixo duas laçadas na agulha. Dou uma laçada, passo para o próximo ponto alto. Tiro duas laçadinhas. Ficamos com três na agulha. Damos mais uma laçadinha, vamos vir aqui embaixo. Tiro dois e agora eu tenho quatro laçadas na agulha. Olha, um, dois, três, quatro. Dou uma laçadinha e tiro tudo junto. Ok? Cinco correntes. E um, dois. E vou lá novamente. Faço um ponto alto. Tirei só a metade. Faço outro ponto alto, tiro só a metade, tem um furinho aqui que tá deixando biruta. Olha, tenho três ali, dou mais uma laçadinha, faço o terceiro ponto alto, tenho quatro laçadinhas na agulha, tiro tudo de uma vez. E cinco correntes. Pulo dois, faço um ponto alto e o último pontinho alto aqui. Tenho três laçadinhas na agulha, fecho tudo junto. Como nós estamos com uma agulha bem grossa, o fio ele vai desviar, porque essa agulha não é compatível a esse fio. Eu estou usando a agulha 5, porque eu quero que o meu xale fique macio, tá? Se nós usarmos uma agulha menor, o xale ele vai ficar muito durinho, não vai dar o caimento que eu quero, tá? Por isso que de vez em quando desfia o fio, tá bom? Vamos fazer uma correntinha, viramos, fazemos um pontinho baixo e agora vamos fazer cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos vir nesse espaço aqui, olha, nesse primeiro espaço, e vamos fazer um ponto baixo. Cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos vir no segundo espaço, olha, e vamos fazer um ponto baixo. Cinco correntes. Então, até aqui tá fácil, gente. Tem alguma dificuldade até aqui? Olha, no próximo espaço, um ponto baixo. Cinco correntes. E aqui, olha, eu vou pegar esse ponto alto e a correntinha aqui, olha, para fechar, para ele dar uma ideia de que eu fechei junto, tá? Dessa forma. E agora nós vamos virar, vamos fazer um ponto baixíssimo aqui na primeira correntinha. Vamos inserir a agulha, olha, dentro aqui do espaço. Deixa eu só soltar a linha que daí fica mais fácil. Vamos inserir a agulha aqui dentro do espaço, ó. Vamos pegar a laçadinha, passamos aqui e fazemos agora três correntes. Mais dois pontos altos no mesmo lugar. Olha aí, ficou desse jeito. Uma corrente de intervalo. Vamos para o próximo espaço e vamos fazer três pontos altos. Então, de intervalo, nós temos a apenas uma corrente. Não temos mais do que isso, tá? Uma corrente
E no próximo intervalo aqui de 5 correntinhas, 3 pontos altos. Uma corrente e no próximo intervalo aqui, olha, nós vamos fazer 2 pontos altos. Soltar a linha que ela tá presa. E aqui, olha, na nossa correntinha aqui, na segunda, nós fazemos um ponto alto. Preso, tá? Olha, tá preso. E agora, nós vamos subir 3 correntes. Uma, duas, três. Viramos o trabalho. Nós vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Então, em cada espaço, em cada intervalo aqui entre os pontos altos, nós temos ponto alto. Então, essa carreira é uma carreira inteira de ponto alto. E nós vamos montar aqui a quantidade que nós colocamos no início, ou seja, 13 pontos altos. Aqui, olha, entre 3 pontos altos e 3 pontos altos, nós fizemos uma correntinha. Então, agora nós vamos colocar um ponto alto. Vamos seguir toda a carreira dessa forma. E o desenho do nosso chave é somente isso, tá? E daí a gente vai voltar lá na segunda carreira e vamos repetir a segunda carreira. Então, nós vamos repetir sempre a segunda, a terceira e a quarta e a quinta carreira, que é essa aqui. E eu fiz a minha medida de 40 centímetros por 80. São 2 retângulos que nós vamos fazer. Sobe 3 correntinhas e repete a segunda carreira. Então, o ponto é somente isso, tá? Não tem mais nada de diferente aqui no ponto, tá? Somente isso. Nós vamos sempre repetir a segunda, a terceira, a quarta e a quinta carreira. E daí, nós vamos medir 40 centímetros de largura por 80 de comprimento. Como dá muita diferença entre textura de ponto, eu sugiro que vocês montem o de vocês. O meu eu fiz com 49 pontos, a minha, tá? O meu xale eu fiz com 49 pontos. Deu certinho 40 centímetros de largura. Aí eu fiz assim, olha. Fiz 2 retângulos, tá? Que aqui é só uma amostra, só para vocês terem uma ideia. Então, eu fui lá, fiz 2 retângulos de 40 centímetros de largura. Lembrando que sempre que nós formos fazer uma peça, nós temos que medir numa superfície reta, ok? Então, eu fiz 40 centímetros de largura por 80 de comprimento, tá? Lá e meçam 80 de comprimento. São 2 retângulos. E eu fiz os 2 em cores diferentes para vocês compreenderem como que nós vamos fazer a costura. Deixa eu colocar isso para lá. Então, tá tudo certinho até aqui. Karine, ah, você achou que tá bem explicado? Obrigada, Karine. Olha, agora nós vamos vir com a agulha de costura. Tá? Agulha de tapeçaria, tá bom? E nós vamos costurar. E como que nós vamos costurar? Eu vejo sempre o direito, olha. O direito eu pego esse lado lisinho aqui. E eu venho e costuro. A primeira vez que eu vou costurar vai ser isso aqui, ó. Comprimento com largura, tá? Aqui é a largura e aqui é a largura. Aqui é o comprimento e aqui é o comprimento. Então, nós vamos virar um para o outro.
Ó, comprimento para largura. Ok? Tá certo até aí? Tá entendendo, carinho? Até aí, tá tudo bem? Então, só pôr aqui a linha na agulha. E eu sempre costuro no lado direito. Veja certinho aqui, sabe? Tudo certinho, tá? Quem quiser alfinetar, alfineta. E olha, costura do lado direito. É claro que o meu vai aparecer a linha, porque nós estamos com duas cores diferentes. Costurando pelo lado direito, nós conseguimos ver o que nós estamos fazendo. Se você costura a tua peça pelo lado do avesso, você vai ter que estar sempre virando ela no direito para ver o que está acontecendo. Ah, então tá então entendendo, tá ótimo. Olha. Gente, não esquece de deixar um like, tá? No vídeo, o vídeo subir para outras pessoas assistirem. Tá? Clarice Barbosa, tudo bem, Clarice? Olha aí. Então nós costuramos largura com comprimento. Então, dessa forma, tá? Agora, nós vamos virar, olha, e costurar. Comprimento de novo com largura. Olha, dessa forma aqui. Opa, dessa forma aqui não, desculpa. Dessa forma aqui. O que eu costurei no comprimento, agora eu viro e costuro na largura. Olha, desse jeito aqui. Tá? Então, deixa eu pôr uma linha na agulha e costurar. Clarice Barbosa, tudo bem? Graças a Deus, amo seus trabalhos. Que bom, Clarice, que você gosta dos meus trabalhos. Eu quase não tô postando nada, né? E daí hoje eu resolvi fazer ao vivo. E na realidade eu tô fazendo alguns testes, porque eu estou dando algumas, fazendo algumas lives na Marinha São José. E amanhã, às 10 horas da manhã, eu vou fazer uma live ensinando crochê do zero. Hoje de manhã eu fiz uma ensinando tricô do zero. E amanhã de manhã eu vou fazer uma ensinando crochê do zero. Quinta-feira, às 10 horas da manhã, tricô. E sexta-feira, crochê, tá? Então, olha, dessa maneira nós costuramos e tá aparecendo a costura, porque é aquilo que eu falei, né? Eu tô costurando uma cor diferente com a outra, mas é claro que você tem tempo de costurar certinho, não vai aparecer mesmo fazendo com cores diferentes, tá? Deixa eu só fechar aqui, porque daí eu quero explicar o acabamento aqui pra vocês. Olha, ficou esse buraco aqui, ficou esse espaço aqui pra vocês passarem na cabeça. Só que esse espaço, ele fica muito largo demais. Eu vou pegar essa linha amigurumi pra vocês verem o acabamento que eu faço aqui. Então, eu venho, olha, no cantinho. No cantinho. E vou, é claro, que todo chave, o acabamento, vai ser feito com agulha 5. Eu só mudei aqui de agulha porque eu tô com um fio mais fino, tá? E eu tô fazendo em cores diferentes pra ficar fácil de vocês visualizarem o que eu estou fazendo na peça. Só que essa cor me ajudou. Pega uma cor mais clara lá, uma branca, uma verde. Ó, bom, ele não sabe onde tá as minhas linhas, então vamos com essa cor aqui mesmo, tá? Vamos fazer ponto baixo. Em cada intervalo eu fiz dois pontos baixos. Mas aí, como eu falo pra vocês, assim, vocês vão ver o ponto de vocês e conforme o ponto de vocês, vocês vão trabalhar, tá? Fez aqui, olha, daqui vocês já vão passar para esse canto de cá. Sempre um ponto baixo.
nós vamos dar toda a volta no nosso decote com ponto baixo, tá? Faz um ano que perdi minha mãe, daí para não entrar em depressão, comecei a fazer roupinha de bebê com você. Obrigada, você me ajudou. Só tenho que agradecer. Ah, que bom, Clarice. Eu que te agradeço. Oi, Eliane, tudo bem? Então, olha, vocês vão dar a volta todinho um decote com ponto baixo, tá? Olha, dessa forma. Então, o meu deu mais ou menos 2 pontos baixos em cada intervalo de carreira, tá? Olha, toda a volta. Dessa maneira, tá? O que eu tô fazendo? Eu tô ensinando um xale, Eliane. Aí depois eu vou ver se na capa desse vídeo eu coloco a foto do xale, tá? Vamos ver como vai ser, tá bom? Olha, até que deu certo essa cor. Cristina Rocha, você faz peças lindas, eu amo seus vídeos. Ai, que bom, Cristina, eu fico feliz em ouvir isso. Eu faço mais peças para bebê, né? Que realmente eu gosto mais de fazer peças de bebê. Olha, terminou um lado, tá? Vamos pro outro, ó. E vamos dar toda a volta. Vou ver se eu dou a volta aqui rapidinho para ensinar aqui para vocês o truque para a peça ficar bonita, bem acabadinha e não ficar tão largo na cabeça, tá? Para não precisar ficar colocando aquele cordão. É claro que quem gosta de colocar aquele cordão no xale e puxar, pode colocar também. Pode colocar o cordão com pompom, tá? Já que você... pode colocar o cordão com pompom, pode fazer o pompom com a lã que sobrar, que vai sobrar um restinho do terceiro modelo, tá? Bem que o pompom gasta tanta lã, né? Pode comprar o pompom, aquele pompom de chaveirinho, tá? Olha, terminei aqui. Aí, como que eu faço aqui o acabamento? Eu venho, olha. No primeiro espaço que eu tenho aqui, de ponto baixo, e faço um ponto baixíssimo. Vou puxar, ó, a laçadinha para dentro da laçada que eu já tenho na agulha. Vou para o próximo e faço a mesma coisa. Eu vou fazer uma carreira inteirinha de ponto baixíssimo, tá? E ele vai dando um acabamento bem legal na peça, tá? A volta inteirinha. Nós vamos fazer isso aqui no meu. Eu fiz 4 vezes, 4 carreiras. Olha, não dá muito para ver porque pode ser marrom, mas olha, eu fiz 4 carreiras desse ponto baixíssimo, tá? Então é assim, dando toda a volta nesse ponto baixíssimo. E quando vocês terminarem, vão ver. Vou terminar aqui rapidinho. Rapidinho, tá? Ah, Eliane, onde você mora não faz inverno, né, Eliane? Não vai dar para você fazer, mas faz a bolsa, Eliane. Gente, hoje eu postei uma bolsa no meu canal, ela ficou lindíssima, tá? O vídeo já está lá com passo a passo. E a Eliane falou para mim que vai fazer a bolsa, ela falou hoje de manhã, faz a bolsa, Eliane. Porque eu sei que xale para você usar na tua cidade é muito quente, né? Então, olha, gente, dando. Mas aprende esse acabamento aqui, Eliane, porque esse acabamento aqui dá para fazer em várias blusas, que eu sei que você gosta de fazer blusa. Sei que você agora tá numa onda de fazer boneca, né? Tá fazendo aquelas bonecas barrocas, que eu acho lindas as suas bonecas. Linda, linda, muito linda demais, gente, as bonecas da Eliane. Mais linda que a outra, ela está fazendo. Ela gosta muito de fazer blusa, mas agora ela está na onda das bonecas, né, Eliane?
Olha, ele vai ajustando o decote e vai dando um charme especial na blusa. Karine, vai lá, pessoal. Karine, a tua cidade também é quente? Ou a tua cidade dá pra você fazer o chale? É verdade, gente. Não esquece de dar o like. Antes de terminar a live, deixa um like lá pra mim. Olha, cheguei aqui na segunda carreirinha do ponto baixíssimo. Eu vou na alcinha de trás, ó. Na alcinha de trás. E vou continuar a minha carreira com ponto baixíssimo. Então, esse acabamento aqui para vocês fazerem em blusa, aquelas blusas com decote V, vai ficar muito bom. Eu fiz esse acabamento aqui num suplá. Karine, que gosta de fazer suplá, eu fiz esse acabamento aqui num suplá e ficou muito bonito. Então, olha, gente, é só vocês irem fazendo. Olha como que vai ficando. Ele vai formando uma trancinha. Ai, já tá frio, Karine, aqui também. Agora eu vou ensinar vocês a fazerem esse barrado aqui que eu fiz no charme, tá? Ó, barradinho aqui super diferente, não precisa colocar franjinha, ele já dá um charme na peça. Então, vamos lá. Vou cortar aqui. Mudar a agulha, né? Gente, lembrando que eu usei 3 novelinhos de 100 gramas, tá? Do fio molê. Olha, vamos fazer 10 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 correntes, olha. 10 correntes. Agora aqui, boa tarde, Maria. Agora, aqui é que está o truque. Eu seguro aqui a minha décima corrente, puxo, olha, a minha laçadinha, dou outra laçada na agulha, venho no mesmo lugarzinho, puxo a laçada de novo, ó. Já tenho 3 na agulha. Dou outra laçada, venho na última correntinha no mesmo lugar, puxo de novo, ó. Já tenho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu fecho. Fechei. Posso fazer novamente, olha. Uma no mesmo lugar, tá? Na mesma correntinha. O meu eu fiz só uma vez isso aqui, tá? E vou fechar aqui, olha, na mesma correntinha com ponto baixíssimo. E agora eu vou fazer 9 correntinhas. Porque a décima eu usei para fazer esse calocinho. 2, 3, 4, 5. Escapou aqui. 6, 7, 8, 9. Pulo um espaço aqui, olha, de 3 pontos e faço um ponto baixo. Olha aí como que ficou. Fica bem legal, né? E assim, eu acho mais rápido fazer isso do que pôr franja. E eu acho mais bonito o acabamento assim do que franja também. É claro que quem gostar de franja pode colocar. Vou fazer para minha neta, ela tem 5 anos. Como proceder nas medidas? Você vai medir do pescoço, tá? Até a cintura ou até o comprimento que você quiser. Lembra que você tem isso aqui também que vai ajudar no comprimento, tá bom? Mas a medida é do pescoço, desse ossinho que nós temos aqui no pescoço, até a cintura ou até o meio do quadril, tá bom? Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puxei a laçada, dou uma outra laçadinha na agulha, vem na última correntinha que foi feito. E olha, puxa a laçadinha. Tenho 3, dei uma laçada na agulha, fui lá, busquei outra, já tenho 5. Vou fazer 6.
A minha, eu fiz somente um, fechei no mesmo lugar com ponto baixíssimo, e a minha ficou dessa forma aqui, tá? Então, aqui fica mais gordinha, aqui ficou mais magrinho, tá? 9 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pulo um espaço e prendo com um ponto baixo. E, gente, assim, como nós estamos trabalhando com uma agulha grossa, o fio vai desfiar. Eu expliquei como mais no início do vídeo que o fio desfia por causa da agulha ser grossa. Não trabalhe com a mesma agulha que está pedindo, puxar ele não ficar duro. Trabalhe com uma agulha bem maior, puxar ele ficar macio, ok? Então, eu vou mudar aqui para mim para mostrar a medida para vocês. Olha, a medida vocês vão tirar aqui, ó, do ossinho aqui. Esse ossinho que nós temos aqui, olha, desse ossinho aqui até o comprimento desejado, tá? E o xale, ó, ele pode ser usado dessa forma e pode ser usado dessa forma. Então, eu vou postar as fotos do xale para vocês verem como ele fica bonito, tá? Ó. E, gente, quero pedir para vocês me ajudarem dando um like, um joinha no meu vídeo. Quero pedir para vocês ajudarem compartilhando os meus vídeos, tá? Que isso me ajuda muito. É, cada vez que vocês entram para assistir um vídeo e vocês assistem o vídeo inteiro e vocês assistem os anúncios, é chato assistir os anúncios, né? Mas gera renda para mim, tá bom? E assim também faz com que os meus vídeos subam para outras pessoas poderem visualizar os vídeos, tá? Eu quero agradecer o carinho de vocês. Muito obrigada de coração por cada uma de vocês. É para vocês mesmo que eu faço os vídeos. É por amor a vocês mesmo, por causa de vocês que eu faço os vídeos, tá? E muito obrigada mesmo de coração. Que Deus abençoe a vida de vocês ricamente. E beijinhos para todos vocês. Não esqueçam, amanhã, 10 horas da manhã, no canal do Armarinho São José no YouTube, eu estarei ensinando crochê do zero. E na quinta-feira estarei ensinando tricô do zero. Já tem uma aulinha hoje e já quinta-feira já vai ser uma aula mais avançada, tá? Então, gente, tchau para vocês. Beijinhos para todos.